dando continuidade na placa base de bruxismo. Estou colocando a peça no mufo. Como todos já sabem, não pode deixar retenção. Porque senão quando for abrir a peça, o mufo pode vir a quebrar.
Vamos passar o isolante agora. Agora vamos passar o giz pedra só na cera.
Agora vamos fechar. Vamos cobrir todo o trabalho com gesso comum. Pronto, pessoal, agora a terceira etapa já vai estar tirada a cera, vai estar tudo limpo e eu vou colocar o material para polimerizar.